Andando em cima de brasa, não sinto a dor e nem sinto queimar. Abraçando minha mãe na minha casa pra sentir amor e eu sinto gritar. Pisando descalço no prego pro alto pra me machucar ou me aliviar. Chegando nem perto na dor do meu peito, um nó na garganta que não quer passar. Aí família, bem geral mesmo desse movimento do Renan, mano. É a volta da batalha do galo, mano. Você sabe, meu mano, essa aqui é a ideia. E que o rap unindo todas as ideias. Se mancada, vou mandando logo a rima boa. Tô ligada mesmo que vocês é dois contigo. Sem mancada, vou mandando bem aqui na cara. Vocês acham que vai ganhar? Vocês não passam de iludido. Ah, é, tá iludido, cê sabe que eu pode crer. Uns batalha pra aprender e outros pra vencer. Então, você vai pegando aqui a trajetória. Vou te mandar um presente, mas vai ser o cavalo de Troia. Realmente não tô agora, sua casa caiu. Você sabe, meu mano, você na rima é espanto. Não é só porque você tem que chegar, paga de foda. Não acha que vai ganhar desrespeitando. Você não é foda não, pode pá. Já é de madeira que eu vou fazer o seu terno. Pode pá, então eu vou mandando. Ela falou de calor, então te mando pro inferno. Salve de palma aí, Fabi. Vamos lá. Essa é a história de um anão de Xababá. Anão de Xababá, tá ligado, mano? Cê sabe nessa pista, mano, eu tô improvisando. É o cavalo de Troia aqui no free. Você manda o cavalo de Troia e eu ganho igual Davi. É igual Davi, pode ser o cavalo de Troia aqui. Manda Troia, a sua ideia. Cê nem percebeu, por isso caiu na armadilha da alta. Se fosse filme, você morreria igual não. Você não entende essa pista, meu mano. Pode acelerar no vídeo, porque eu sou mesmo. Não me expulsa da mesa que nada. Tá ligado, mano, eu tô montando logo aqui, não se luta. Como que você fosse me expulsar da mesa? Porque eu tô ligado que você é o próprio Judas. Ah, não sou Judas, não sou traíra, tranquilo não. Pra ser de Xenobu, acostumado com radiação. Ô, mano, você sabe que eu te explico? Aqui, você chega mandando, mas você não manda um free. Isso! Vamos lá, vamos lá! Segundo round! Vai matar ou vai morrer? Se eu morrer, o que eu fiz foi eterno. Então, você pega essa visão. Você faz o rap, mas só pelo cifrão. Eu não tenho medo do inferno, eu te explico no free. Porque o inferno eu vivi hoje aqui. Cê tá ligado, mano? Tá ligado? É coerência. O inferno que eu vivo se torna sua vivência. Ah, cê sabe que eu sou sensato. Você viveu no inferno, isso foi culpa até do seu jato. Mano, cê sabe que agora eu me decido. Porque Deus chegou e te deu um livre-arbítrio. Com certeza, mano, que é que você se esconde. Cê não aguenta, mano, o freestyle já se esconde. Cê tá ligado, mano, é que você se aguente. Eu fui pro inferno, porque não
grande, porque está no território do Alexandre Grande. Então, você vai me entendendo, você não é Davi, então, você não é pequeno. É Alexandre Grande, você não corre correria. No Alexandre Grande, eu sou a Alexandria. Você tá ligado, mano, aqui é do pai ou seca. Você não cola na onde é minha biblioteca. Ah, você sabe que agora eu tô nesse pique. Pode ser Alexandre, eu vou invadir porque eu sou pique. Ó, oh, você pega a visão. Como eu falei, você vai reto pro chão. Não, aqui você só dança. Você quer ser vítima, mas você não honra os caras que tem a trança. Tio, sabe de falar? Você não vai aguentar agora, pode vazar. Caramba. Vamos pra votação aqui na batalha do Galé. Só o que ganha aí o outro. Quem acha que o da sua MC foi mais criativo nesse terceiro round e faz barulho? Quem acha que a Cleópatra foi mais criativa nesse terceiro round e faz barulho? Da hora, salva de palmas pro Cássio aí, família!